mundo só pode estar no segundo de um começo imundo que pode se encontrar. Fim do mundo só pode estar no segundo de um começo imundo que pode se encontrar. Todo mundo oriundo de sentimentos profundos, onde não via moribundo e pudesse falar. Salve, salve! Aqui é o canal do Abstrato. Entre riscos e rabiscos, pinceladas e borradas, um universo de cores e arte. Seja bem-vindo!